Oi, gente, Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um minigame aqui no canal. E dessa vez é o World Wars, como vocês viram aí no título. Sim, galera. Bom, eu nunca trouxe esse minigame sozinha. Vamos ver se eu realmente sou boa. Porque, mano, quando eu tô com outras pessoas, galera, eu desconcentro um pouquinho, né? Então vamos ver se eu realmente consigo vencer sozinha, ok? Então vamos lá, galera. Vou entrar em uma partida e eu já volto. Beleza, galera. Começou uma partida aqui. Vamos lá, mano. Acho que eu vou aqui é por trás, ó. Acho que eu vou subir já nesse lugar aqui, que eu não faço ideia de onde que eu tô subindo, mas eu tô subindo. Meu Deus, meu Deus. Tem muita gente junto comigo. Calma, calma, Bibi. Mano, só sobe, só sobe. Ah, não, velho, eu tô me focando. Que raiva, galera. Eu achei que eu já ia morrer já. Já ia terminar o vídeo aqui, já ia ficar bem, bem brava. Cara, que raiva, galera. Vocês não têm noção o que é ser youtuber e jogar esse jogo, cara. A galera foca demais, demais, demais. Vai todo mundo pra fora, vai todo mundo pra fora mesmo. Quero nem saber. Tchau, tchau você também. Vai embora, vai embora. Vai, vai embora também. Nossa, mano, eu fiz 30 mil kills em 5 segundos. Fala mesmo. Fala mesmo, só que agora eu tô com meio coração, né? É impossível ganhar essa partida, mas eu fiquei feliz que eu já matei um monte de gente. Vamos lá. Sobe, Bibi. Sobe. Sobe com tudo. Vamos lá, opa, aqui tem baú. Já vou pegar esse baú, vai que tem comida, a gente já consegue recuperar a vida. Não tem comida, mas tem... Ah, tem comida sim! Caraca! É hoje, galera! É hoje, caraca! Mentira! Eu achei que eu já ia perder de primeira aqui, que já ia ser o meu fim, e na verdade não. Calma, opa, tinha bolinha de neve ali que eu vi. Só que eu não peguei porque eu não tenho... Aqui, eu tava aqui. Eu não tenho o costume de pegar por causa do Skywars, né? Que eu não uso bolinha de neve no Skywars. Mas agora eu peguei já. Flecha, flecha é muito bom, só falta vir aquele arquinho maroto. E vamos vir aqui que a gente já consegue se proteger melhor, né? Bom, esse cara aqui, galera, esse cara aqui já tá me olhando com uma cara meio ruim. Meio ruim. Opa, já caiu aqui. É, ele viu. Ele se assustou com a minha feiura, né? Ok, vamos lá. Vamos vir aqui. Opa, tem aqui um cara já. Subir pra não ter problema, né? Subir pra não ter problema, né? Vamos lá. Amigo, amigo. Amigo, vem cá, amigo. Só quero dar um abraço em você. Sempre lembre disso, sabe? As pessoas que mais parecem que querem te deixar triste são as que querem que fiquem felizes. E é isso aí. Um beijo pra vocês e falou. Meu Deus. Quando a pessoa tem probleminha, né, velho? Vem, vem. Oh, cara, você tá muito rápido, velho. Você tá muito rápido. Calma, calma, calma. Meu Deus. Ah, mano, eu tô bem triste. Tô bem triste, cara. Eu tinha feito um bagulho muito ninja. Ninja, eu ia falar lindo e ninja ao mesmo tempo, saiu ninja, mas ok. Esse bagulho mais bonitinho, o cara foi lá e me matou, velho. Tô bem triste, mas vamos pra próxima, né? Vamos ver se a gente consegue recuperar esse desastre. Vamos lá, gente. Beleza, galera, entrei aqui no mapa do inferno. Inferno, inferno. Vamos subir aqui já nesse lugar, porque eu creio que aqui já é uma boa demanda. Acho que esses baús aqui são bons. Deixa eu ver. Opa, espadinha de Dima. Claro que é boa demanda, né, velho? Espadinha de Dima já pra comemorar. Vamos lá, chegando, chegando. Opa, deixa eu já vir aqui rápido, rapidamente. Vem você, vem você, vem você, você. Agora vem você, agora vem você. Já quero pegar sua calça e seu capacete. Opa, filho da mãe. Você não vai matar, não. Boa, boa, galera. Tô bem feliz já. Eita, os caras tudo bom aqui. Os caras tudo bem. Meu Deus, tô fazendo chacina no bagulho. A maior chacina do Caça Obsidian. Eita, o que o cara tacou? Por que ele tacou uma... Ô, filha da mãe. Ô, filhinho da mãe. Mas ok, galera, vamos lá. Pelo menos a gente já ganha aqui o bagulho dele, né? E essa bota também é sempre bom. Meu Deus, olha esse cara aqui, velho. Tá todo mundo tretando ali, galera. Toma cuidado que aquele cara parece que tá forte. Tá todo mundo fugindo dele e ele matou o outro também. Opa, ele tá com coisa de ferro aqui. Tá com coisa de ferro aqui. Calma, calma, parceiro. Calma, parceiro. Eu sou time, mano. Ele tava muito forte, velho. Eu tô bem triste, galera. Esse minigame é muito difícil ganhar, cara. Mas muito, muito difícil ganhar. É tipo 90%... sorte, ok? Mas vamos pra próxima partida, vamos ver o que vai dar, né? Ok, galera, entrei aqui em uma partida. Mano, eu vou subir nessa árvore aqui, ó, que ela parece que vai dar bom pra gente. Acho que vai dar bem. Opa, deixa eu pegar esse baú aqui já. Opa, GG. A gente acha que não vai ter nada nesses baús e olha o que nos aparece, né? Então vamos lá, deixa eu continuar subindo.
Não! Não! Você não vai matar não, cara. Você não vai matar não. Que tá todo mundo aqui em cima de mim? Posso saber? Caraca, velho. Os caras já estão me atacando doidão. Eita, poxa. Vamos lá. Olha esse cara aqui. Olha esse cara aqui já querendo me atacar. Vamos subir aqui nele, né? Quem disse que pode me atacar, mocinho? Vamos lá. Quebra rápido a lã. Opa, quebrei, hein? Quebrei, hein? Sai, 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 sai. Boa. Já cai. Boa. Boa, boa, galera. Fomos bem pra caramba, velho. Vamos lá. Aqui, de boa. Vamos subindo. A gente não tá muito bem de item, mas dá pra recuperar, né? Dá pra recuperar. Não! Não dá pra recuperar. Tô bem... Eu estou ficando bem triste. Vamos pra próxima, então, galera. Vamos ver se... Eu tô bem triste por causa dessa partida. Então, vamos lá, gente. Vamos lá. Ok, galera. Entramos aqui em uma partida... Nossa, já veio com um monte de baú atrás de mim. Tá sensacional isso aqui. Vamos lá. Deixa eu já tentar pegar esse baú aqui. Nossa, espada de Dima. GG. GG, galera. Muito bom. Agora, esse baú... Nossa, full Dima. Nossa, só... Toma cuidado, toma cuidado. Sobe rápido, sobe rápido. Mano, bota isso aqui rápido. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Não, não, não. Pelo amor de Deus, né, velho? Eu não posso cair assim, não, não. Não, pelo amor. Pronto. Nossa, eu achei que eu já ia morrer de primeira. Eu ia ficar bem brava. Sério, eu ia ficar bem brava, velho. Mas vamos lá. Deixa eu colocar aqui porque eu tenho toque, né? Eu não posso deixar mal organizado o inventário, galera, porque eu tenho toque. Mentira, eu não tenho toque, mas... sei lá, é muito ruim deixar mais organizado o inventário. Vamos deixar mais organizado. Vou fazer uma campanha por inventários mais organizados. Vamos lá. Pegamos coisas boas. Ainda um bagulho pra fazer MLG. A gente já organiza bonitinho o inventário e dá GG. Até rimou o bagulho, ó. Até rimou, galera. Vamos subir, então. Eu preciso de comida. Comida seria uma ótima. Seria uma ótima. Seria uma boa, no caso, né? Uma ótima também não. Não força, né? Não força que uma ótima também não. Olha, essa bolinha de neve pode ajudar a gente bastante. Vamos lá. Opa, amigo! Não! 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 Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, não! Pelo amor de Deus, não! Pelo amor de Deus, não! Me encolhei! Nossa, velho, que susto! Que susto! Eita! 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 Sai, filho da mãe. Sai, filho da mãe. Calma. Pronto, pronto. Eu já tô fechando o cara em tudo aqui. Meu Deus, a gente precisa recuperar a vida, galera. Opa, opa. Deu uma enganadinha? Não, calma, calma, calma. Não era isso que eu queria fazer. Aqui, aqui, aqui. Pronto, pronto. Consegui enganar, eu acho, hein? Consegui enganar de boa. Vamos lá, subindo aqui. É, Bibi tá aqui. Eita, cara. Não vai focar não, né? Nem vai focar não, né? Sai. Vai, vai, vai então. Ah, meu Deus. Perdeu vida? Perdeu vida? Então vem pra Bibi. Então vem pra Bibi. Vem pra Bibi, então. Ah, não, eu já tô, passo, tô... Por que você tá com a poção em mim, cara? Obrigada, gente boa, você. Mas ok, né? Ok, né? Vamos lá. Taca. Taca a bolinha de neve. Não, quase que eu matei. Vamos lá. Não posso brincar muito. Não posso brincar muito. Senão vai ferrar o meu esquema. Calma, galera. Calma. Não, eu vou tirar essa água. Tirar essa água. E vou fazer o seguinte. Eu vou um pouquinho mais pra cá. Fazer até um bagulho mais assim, ó. Pronto. Opa! Ô, filho da mãe! Vai, filho da mãe! É! Aqui é gameplay, tá ligado? Vai! Vamos lá, calma. Respira, Bibi. Respira. Isso aqui vai ser complicado. A qualquer momento eu posso morrer. Vai, chega na parede, chega na parede, chega na parede, chega na parede. Cheguei. Boa. Aqui já é mais protegido, galera. Mais protegido. Boa. Opa. Quem tá... Meu Deus, que susto, cara. Você não vai matar assim de novo. Meu Deus. Se eu não morrer agora... Nossa, nunca mais eu morro, velho. Caraca, galera. Foi GG essa partida. Então vamos pra próxima, galera. Beleza, galera. Entramos aqui em uma partida e olha só. Eu não sei pra onde que eu vou. Acho que eu vou em cima dessa torre.
antes que todo mundo, tá ligado? Ou eles não vão pegar as coisas aqui? Não sei. Vamos lá. Vamos subindo aqui. Vamos ver se a gente consegue. Vamos lá. Calma, galera. Vamos subir de boa. De boinha. Oh, pegando já os baús. Calma, já mata as pessoas, cara. Já mata as pessoas pra fazer o bagulho treta mesmo. Vamos lá. Pelo amor de Deus, que itens são esses, velho? Vamos lá. Calma, sai daqui, menininho. Esse meio aqui é meu. Por que que ele me bateu e depois tá pedindo time? Eu não entendi o sentido disso, mas ok. Vamos lá. Oh, cara, o cara simplesmente voou até mim, velho. Que ele fez? Beleza, galera, já entrei aqui em mais uma partida. Vamos ver se eu consigo fazer esse parkour. Pera. Foi muito ruim, vamos lá. Caraca, muita gente, não dá nem pra ver o bloco, tá ligado? É muita gente, vamos lá. Ok. Ah, não, velho, que raiva. Não consigo nem fazer o parkour. Calma. Última tentativa. Ah, não, pelo amor de Deus. Eu achei que eu ia cair, até desistir do parkour, mas ok. Vamos ver, eu vou subir ali, ó. Vou subir ali, porque eu nunca subi ali e eu acho que vai ser uma coisa muito legal. Vamos lá. O que? Aranha virou. Meu, olha essa aranha, cara. Olha essa aranha. Que doida, galera. Que doida. Ok, vamos subir aqui. Por que que tá me seguindo? Não, parem de me seguir, meu Deus. A galera já começa a me matar quando acaba o tempo. Esse é o problema. Essa aranha, velho. A aranha tá subindo. A aranha tá me acompanhando aqui, galera. A aranha decidiu dar um rolê pelos lugares. Não sei que lugares são esses. Só sei que são pelos lugares. Tem uma mosca aqui no meio do bagulho. Vamos lá. Deixa eu descer aqui nesse baú. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa legal. Ok. Opa, legal sim. Uma espada de Dima, cara. Uma espada de Dima. Ainda tem outra aqui. Opa, outra espada de Dima. Ok, beleza, galera, acho que a gente veio bem aqui, acho não, a gente veio muito bem. Ah, pelo amor de Deus, velho, não aguento mais. Quando não é alguém pra me matar, eu morro sozinho, eu faço favor de morrer sozinha, galera. Caraca, que raiva. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dê sua favorita e se inscreva no canal, que é muito importante, mano. Deixa um comentário, bota aí o que você achou. E lembrando que temos vídeo todos os dias 14 e às 18 horas no canal. E é isso aí, todas as minhas redes sociais estão na descrição. Tudo é @bibitato, tudo que você possa imaginar é @bibitato. Ou sem arroba, sei lá. É isso aí, um beijão pra vocês e falou!